Vocês acharam mesmo que eu ia ficar de fora dessa? Eu achei. Acho errado. Ninguém mandou mexerem com a família da minha best. Olha, eu juro que eu não quero brigar com você. Mas você precisa me deixar ajudar a melhorar esse look. É sério, tá me dando agonia. Irritante. Meu, só para com isso, tá? Sério, para, tá feio. Esse Rômulo deve ser, tipo, muito rico. Porque dá um perfume de presente pra uma amiga. Ou um namorada, né? Nunca se sabe. Ah, não, não deve ser nada. Como que você sabe? Só porque você dançou com ele? Li, eu não sei e não quero saber. Isso se chama em cima do muro.